mais um vídeo. Que demais! Então, pessoal, já ajuda esse canal compartilhando esse vídeo. Você vê, no vídeo anterior, eu falei do caso do blusão que quer processar todo mundo na internet, mesmo ele estando errado. Um vídeo super importante e o vídeo não subiu. Então ajuda aí, compartilha esse vídeo e também assiste o vídeo anterior. É claro! E pra você que não aguenta mais seu trabalho, não aguenta mais ganhar pouco, não aguenta mais ficar preso o dia todo e ficar escutando um monte de gente falando no seu ouvido o dia inteiro, eu sei o que é isso. Então, se você quer se livrar disso tudo e ganhar muito mais, clica aqui, ó, no primeiro link da descrição e adquira o curso Destino Rico de Marketing Digital do Thiago Gomes. E se você ainda tá na dúvida, clica aqui, ó, no link, sem compromisso, vê a galera que tá tendo resultado com o curso e aí sim, depois você adquire e vai ganhar o seu dinheiro. Certamente que sim. Bom, pessoal, agora vocês irão ver como que os políticos aqui no Brasil estão iguais ao meu avô hoje em dia. Se você pressionar muito, ambos fazem bosta. A diferença é que meu avô faz na fralda, os políticos fazem na gente mesmo. Então, antes da gente ver a Maria do Rosário surtando e precisando de um médico, você vai ver uma outra coisa que é inacreditável. Durante uma sessão na Câmara de uma cidade, a presidente da Câmara, ela esqueceu que estava tendo a sessão e ela ficou sem roupa. Exatamente. Você está acostumado a escutar que os vereadores faltam a sessão. Dessa vez, foi a roupa que faltou. Olha só isso, que coisa bizarra. Uma cena inusitada aconteceu na sessão virtual da Câmara de Vereadores da cidade de Lauro de Freitas. Confira nas imagens que a vereadora Luciana Tavares, do PCdoB, vice-presidente da casa, participava virtualmente da reunião, mas, pelo visto, não estava muito atenta aos temas da casa legislativa. No que aparenta ser o provador de uma loja, a Edil experimentava algumas roupas quando deixou os próprios seios à mostra. Ou seja, durante o trabalho, ela provavelmente estava dentro de uma loja experimentando roupas. Para os colegas e todo o público que acompanhava a transmissão ao vivo da sessão através do YouTube. E os tempos religiosos. No momento do ocorrido, quem estava falando foi o vereador Júnior Neves. E na sequência, os vereadores Locha e Débora Regis chama a atenção da colega e da presidente da casa, que pediram a imediata suspensão da transmissão e a retirada das imagens do ar. Questão de ordem, por favor. Questão de ordem. Tem um seio aparecendo. Avisa a vereadora Luciana que a câmera dela está aberta. Nada. Por conta do fato, a sessão ordinária da Câmara foi cancelada. É, pelo visto, ela estava apresentando um projeto de mamografia para a cidade, né? E eu fico pensando, como que a pessoa que tá no meio da sessão, tá no meio do trabalho dela, ela esquece e ela vai trocar de roupa dentro de uma loja? Você imagina só, o médico tá fazendo o exame do toque, aí ele esquece que tá fazendo o exame e acha que tá recheando um frango, aí enfia o braço. Eu acho que não seria muito legal, né? Eu só acho. Comenta aqui o que, que você achou de uma transmissão da sessão da Câmara ter virado um vídeo do X-Vídeos. Comenta aqui que eu tô curioso pra saber a sua opinião. Bom, e agora chegou o ponto alto do vídeo, né? Aonde você vai ver a deputada Maria do Rosário perdendo o controle durante uma sessão. E é claro, não é uma sessão espírita, apesar de parecer que ela recebeu a entidade no corpo. Mas, pelo que os deputados falaram, é apenas falta de médico e de remédios. Pelo que eles falaram, né? Então vamos ver o vídeo. Já compartilha o vídeo aí, deixa o seu like se você esqueceu e fica até o final, pessoal. Rapaz, deu uma cuspida aqui, que se pega num mosquito, afoga. Mas fica até o final, que depois eu vou comentar mais no vídeo. Então fica até o final que hoje o vídeo tá muito bom. Não sou eu parlamentar, mas o que a deputada minha aqui, vocês não querem? Sou o parlamentar sim, e usarei a palavra genocida. Pois não, deputada. Onde há? A palavra está com o deputado Éder Mauro na forma do artigo 96 do regimento. Questão de ordem, presidente. Onde há? A palavra está comigo. Eu acho que eu não vou chamar um médico para Maria do Rosário porque ela não está no plenário. Eu não sei se ela está na casa dela, mas eu gostaria que encaminhasse um médico para ela porque ela não para de falar. Agora eu queria perguntar a essas comunistas que estão aí do outro lado, escondidas nas suas casas. Quem foi que deixou o país na corrupção que alcançou? Só na Petrobras foram mais de 39 milhões que vocês comunistas roubaram. É bravo, no BNDES foi mais de 500 bilhões. É nos bravo. Correios vocês roubaram mais de 7 bilhões. E isso o presidente Bolsonaro acabou. E essa é a inveja de vocês. É. Vocês comunistas que falam tanto em genocida. É. Vocês implantaram na nossa infância, no fundamental, na escola, sexo para criança de 5, 6 anos. Vocês tiraram o patriotismo da nossa juventude no ensino médio e estimularam ideologia de gênero. E vocês querem falar de genocida? É. O presidente Bolsonaro mandou para todos
todos os municípios o socorro devido na questão da pandemia. Vocês implantaram, inclusive, em uma das comissões aqui nesse plenário, um projeto, senhora presidente. Não param de falar, não. Ainda estão falando ainda. Presidente, para que pai casasse com filha e irmão com irmão de um dos comunistas que está aí do outro lado, que é o deputado Orlando Silva. Ou eu estou mentindo? E vocês querem dizer que o presidente Bolsonaro é que comunista? Que o presidente Bolsonaro que é genocida? É ridículo. O presidente Bolsonaro, senhora presidente, só pro meu estado encaminhou 40 bilhões de reais. O presidente é o Éder Mauro, mas que ele tem direito de falar, tem. Então tá tendo problema com os microfones. Eu peço que encerre o microfone. Um minuto, é porque tem um microfone aberto que está interferindo na palavra de Vossa Excelência. Eu estou pedindo aos deputados que fechem seus microfones para que o deputado possa prosseguir. Tá, eu só queria que repudesse meu tempo de 2 minutos. Já chegou o remédio da Maria do Rosário, porque ela continua esbrafejando de lá do outro lado, senhora presidente. E ela não para de falar, não. É a vez do outro falar e ela continua falando. Tá fazendo cosplay do Faustão. E o que é mais engraçado é que, pra eles, o Bolsonaro que é genocida. Ou seja, um governo que deu dinheiro para os mais carentes pra poder segurar a onda durante a pandemia, ajudou muitas empresas, mas muitas empresas a não quebrarem. E isso, consequentemente, muitas pessoas manterem o seu trabalho. É o país que está entre os 5 que mais vacina. E esse governo, pra eles, que é o genocida. Agora, o governo anterior, que tava na mão deles, que não investiu em infraestrutura em relação à saúde em nada, muito pelo contrário, mandou nosso dinheiro pra outros países, aí não, aí aquele governo é bom. É por isso que eu falo, tem político que é igual adolescente mimado, não trabalha, não faz nada e ainda critica quem sustenta. Um exemplo de desserviço pra sociedade, por exemplo, é o prefeito do Paraná. O cara fez um projeto que multa quem for dar comida para moradores de rua. Olha só o nível da cabeça do cara, ele quer proibir caridade. Agora vai lá ver a Cracolândia pra você ver, tá funcionando a todo vapor, tá rufando até agora. Daqui a pouco, pra você poder dar comida pro morador de rua, você vai ter que fazer o seguinte: você vai chegar com a comida, aí vai vir um fiscal e vai perguntar: amigão, isso aí é comida? Aí o que você vai falar? É lógico que não. Isso aqui você tá falando que é comida? Não, isso aqui é pedra de crack, temperada com sal e pimenta a gosto. Quer experimentar? O que ele vai falar? Não? Tá tranquilo, comida tá proibido, pedra de crack não fala nada. Aí você me diz, é ou não é o cúmulo do absurdo? Aonde que nós vamos chegar? Eu espero que você aí do outro lado dessa tela seja forte pra gente passar por esse turbilhão. Eu espero também, de coração, que isso já esteja passando, porque é uma coisa inacreditável. São tempos que a gente nunca imaginou que a gente ia passar. E se você souber de mais absurdos como esse, por favor, me manda lá no meu Instagram, que eu vou analisar. Qualquer coisa, eu boto aqui em algum vídeo pra outras pessoas estarem sabendo desses absurdos também. O meu Instagram aqui, ó, tá na descrição. Só você clicar, me segue lá e me manda, que aí, dependendo do caso, eu posso botar aqui. Bom, pessoal, comenta aqui o que você achou a respeito da Maria do Rosário. Se você não achou nada, comenta pra poder engajar esse vídeo e assista o vídeo anterior a esse. É só você clicar que você vai gostar. Espero que você tenha gostado desse conteúdo e a gente se vê aonde, meus queridos? A gente se vê no próximo vídeo, seu animal.